credibilidade se constrói com o tempo. E há 40 anos, a cultura inglesa prova que seu inglês atravessa gerações e nunca se perde. Uma escola que foi fundamental para profissionais bem-sucedidos que sempre terão orgulho em dizer: eu sou cultura inglesa. Eu tive o prazer e o privilégio de estudar na cultura inglesa por 7 anos, ser aluno da tia Vilma Barros e da sua equipe. E isso foi muito importante na minha vida pessoal e profissional. Me abriu fronteiras, me fez descobrir a importância da comunicação, de aprender outra língua. E me possibilitou, como o próprio nome disse, ganhar muita cultura. E é um valor que eu carrego para o resto da minha vida. Eu sou muito grato à cultura inglesa e muito grato pelas oportunidades que aprender essa língua, na forma que a cultura me propiciou, todas as oportunidades que eu pude ter através disso. Uma instituição que abre as portas do mundo e possibilita a realização de sonhos que sem o inglês seriam impossíveis. Hoje eu completo 1 ano aqui nos Estados Unidos, fazendo a minha pós-graduação. Vocês podem imaginar que certamente se eu não dominasse o idioma inglês, eu não poderia vir para cá, porque seria uma barreira para mim. E eu, como médico, sei que tudo que é publicado hoje em medicina é publicado primeiramente em inglês. Então, se eu não dominasse, não fosse fluente, não tivesse aproveitado cada um dos 6 anos em que eu estive na cultura inglesa, eu certamente não poderia estar aqui hoje e não teria rompido barreiras na minha carreira profissional. Quem conhece o trabalho desenvolvido atrás dessas portas, confia plenamente. Afinal de contas, os ex-alunos ainda continuam a frequentar a escola, mas por outros motivos. O maior reconhecimento meu à qualidade de ensino da cultura inglesa é o fato de que minhas duas filhas, a Júlia e a Rebeca, são atualmente alunas da escola, numa demonstração de que eu confio na cultura inglesa para a formação cultural das novas gerações. Posso dizer que me sinto honrado de ter feito parte dessa história de 40 anos da cultura inglesa. Uma metodologia que vai muito além da escrita, da pronúncia e da gramática. Através das aulas eu tive acesso a uma série enorme de informações como literatura, história, música, usos e costumes de um outro país. Um fato que me marca muito eram as aulas de composição. Eu tenho isso até hoje muito gravado na minha memória, que essas aulas, muito antes de existirem cursinhos de pré-vestibular, ela já me ensinou técnicas de redação que me foram muito úteis por ocasião dos meus vestibulares e de outras provas e concursos que fiz na minha vida. O inglês que é referência. Aqui você não esquece o que aprendeu. Os resultados são permanentes. Tenho filhos na cultura inglesa e às vezes eles cansam, não querem ir porque, pela forma como é cobrada, eles são extremamente disciplinados, eles vão cobrar o seu filho, vão cobrar do aluno, porque os professores são altamente preparados para isso. E eles já têm exatamente essa consciência, eles vão te ensinar de um modo que você não vai esquecer. E isso vai ser constatado depois, com toda certeza. Você não vai ter que sair da cultura inglesa e entrar num outro curso para concluir aquele aprendizado. Você vai sair de lá sabendo o inglês que eles se propuseram a te ensinar. Uma história de sucesso que não seria possível sem o empenho e dedicação de uma grande líder, a professora Vilma Barros. São 40 anos oferecendo a oportunidade de conhecer culturas e ajudar pessoas. É extremamente importante, agradável, você poder se comunicar com uma pessoa de um outro idioma, o inglês principalmente. E você poder auxiliar outra pessoa
É muito bacana também, é uma situação muito prazerosa, você acaba se divertindo e acaba com isso verificando, constatando o resultado daquele investimento que você fez no teu ensino da cultura inglesa.